palavra, é melhor você estar de... Bom dia, querida. Tô entrando, Fábio. Não vai se atrasar pro café da manhã. Fábio, sai desse banho, tá desperdiçando água. Bom dia, filho. Bom dia, mãe. Não? Ele que sirva. Tudo bem. Pode deixar. Porra, Fábio. É sério isso? Limpa isso agora. Calma. Já limpei. Obrigado, mãe. Flávio, você tá todo mulambo. Já arrumou suas coisas? Arruma essa roupa. Você vai se atrasar pra ir pro colégio. Calma. Respira. Você tá ouvindo, Flávio? Não. Responde seu pai. Tá bom, mãe. Pode deixar. Pai, eu tava querendo ir na casa de um amigo. Tava hoje. Querendo? O quê? Eu quero. É que eu tô precisando de uma ajuda em matemática, eu acho. No meio da semana, Flávio? Tem necessidade mesmo? É coisa rápida. É pra prova de semana que vem. Só se for pra estudar mesmo, hein? Amanhã nós ficamos de passar cedo no quartel pra planejarmos a sua carreira.
Tá bom, pode deixar. Daqui a pouco eu tô aí. Valeu. Alô? Sim, é ele quem fala? Como que? Ele o quê? Não, tô indo aí agora. O que houve? Tô indo na delegacia buscar o seu filho, Flávio. Filho? Ele se meteu numa briga. Meu Deus, meu filho tá bem? Eu não sei. Eu espero, vou... Não! Você fica aqui. Não, eu quero ir. Não, você fica aqui que eu vou buscar o seu filho. Já ele tá de volta. Fica! Ai, era, pai. Pai! Por que que você fez isso comigo, Flávio? Com você? Eu precisava de uma folga! Folga? Caralho! E de todas as suas regras! Essas são minhas regras. São pro teu bem, pra você aprender a se virar sozinho. Tá bom, pai. Já aprendi a lição. Ficou claro pra mim que você não aprendeu a lição. Se você tava achando ruim antes, eu te prometo que daqui pra frente vai ser muito pior. Porque eu vou criar um filho pra ser mais um. Você sabe que se você entrar lá, você não sai mais. Mas... Mas porra nenhuma!